Votare per nuovo bollista? Sì, non sto trattando proprio duro di BSE. Vorrà il 2024, ora che non sta diventando pre-fase di campagna. E già chi con te campagna che non scriva, se non sto trattando di BSE, per proponere a Roboco Solution. Nessun candidato conosciuto in politica? Tu sei nuovo o ti intambi? Nita, non mi pone sì. Non sto buscando differenti persone, però speed è nuova fase per la professionale riba un lista politico. Con interesse per diventare lista? È un reto molto grande. Mi spero che anche qui non si può lograre era Elisa e comitim como visão para apresentar a Aruba. Mas não na universidade não é nada? Não estou trabalhando, me tem um par de renda seguro. E uma vista sei, pois nasce me pergunta que dia mané já Leonardo se gobiaram cá em Mayan, que cota é alternativa? Olha, eu vou digo dar em cinco espíritos. Não, é alternativa era lutar para buscar um partido que nos passe um lesser bem com ele. Maneira tinha corso e passa na Holanda e me dá abrir para a opção é me dá querer a overall com a Aruba sua política está assim a polarizar e está muito importante para o político não por buscar união também então se é está last resort e vac ministro está onde com o único bastante brinque vac ministro sim nós tinha mas não vac ministro Renan Ribalista não pode governar? Sim, então nós temos vários ministros que estão aqui não trabalhando Ribalista, estão aqui profissionais que estão trabalhando. Mas o Renan Ribalista também pode vir a ministro? Sim, nós temos que abrir para ministros candidatos, não sei. Ok, ok. Então o Renan está Ribalista que vai proponer local que não tem ideia para a carteira se não chega dentro do governo que não pode assumir a responsabilidade. E isso é você também está em boga interno para mais voto preferência? No, mi sembra come se dando di lei e se è algo che sta nitog, quindi è gentleman's agreement è che pora bincone e massa bincone lei non ta riconosce. Ma è anche bincone, bro. Sì, quindi se è algo che per me turcosco da contro lei, no,